rapaziada, beleza? Wolfgang bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com uma série de Minecraft, o filme. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso episódio número 74, eu acho, da nossa série, velho. Caraca, mano, episódio 74, pessoal, meu Deus do céu. Essa daqui, se eu não me engano, galera, é a série com mais episódios do canal até hoje, velho. Superou Minecraft a série e superou família de youtubers, mano. Então, caraca, meu. E não para por aqui, porque, mano, pelo que me parece aí, galera, essa série aqui vai até o episódio, sei lá, mano, até o episódio cento e pouco, se duvidar, mano. Que a galera tá frenética, né? Bom, no último episódio eu falei que eu tinha uma estratégia aí, né? Nosso time tinha uma estratégia pra não ser destruído, digamos assim, na guerra, né? Bom, bom, bom. Bonche, bonche, bom, bom, bom. Bonche, bonche, bom, bom, bom. Bom, o que eu fiz, galera? Bom, eu comecei a fazer alguns personal safes. O Poké me ajudou bastante. A gente ficou, tipo, mano, a tarde inteira de hoje, que é dia 22 que eu tô gravando esse vídeo, fazendo isso, mano, fazendo. Eu dei essa dica pra ele também, pra ele fazer. Então, provavelmente, ele vai fazer também, né? E, bom, o que a gente começou a fazer, galera? Como vocês podem ver, ele na minha casa, ó, ele até começou a... Nossa, o Poké vai fazer um bagulho sinistro aqui também. Nossa, ele vai... será que ele vai cobrir tudo isso, mano? Eu comecei a colocar, galera, os nossos personal safes. Sim, galera, sim. Eu comecei a colocar nossos personal safes aqui, velho. Deixa eu pôr aqui pra mim subir. Ixi, não vou conseguir subir. Aqui. Ah, aqui. Bom, eu completei a primeira parede aqui, galera, que foi essa daqui, ó. Então vai ser muito bom, velho. E bom, você tava me falando que a Portal Gun tira o personal safe, né? Bom, vamos fazer o teste então, né? Vamos fazer o teste aqui rapidinho. Deixa eu... Aí, ficou um caminhozinho bonitinho aqui. Vamos fazer o teste então. É G, né? Vamos ver. Ixi, galera, não tira! Não tira! A Portal Gun não tira, galera. Não tira. Ó, eu vou pôr... Na verdade, eu vou lá pegar aquele lá que tava lá naquele outro lado lá, lembra? Era aqui... Onde que eu deixei? Onde que eu testei a bomba? Acho que é ali. Acho que é ali que eu testei a bomba no último episódio. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, foi aqui mesmo, foi aqui mesmo. Cadê o personal safe? Aqui ele, ó. Ó, deixa eu até aumentar o volume pra vocês ouvirem, galera, ó. É... Ó. Ó, eu tô apertando G, galera. G não faz nada. Se eu apertar G em qualquer bloco normal, eu consigo levitar ele, entendeu? Mas o personal safe eu não consigo. Porque muita gente ficou me flodando, falando que... Ah, Wolf, mas isso daí não vai dar de nada. Isso daí não vale nada, não sei o que. Porque... Porque o Resident não sei o que, vai pegar a Portal Gun e não sei o que. Bom, vocês viram então que a Portal Gun não funciona, né? Bom, também li nos meus comentários, galera, que não vai valer pets na guerra, né? Então, meu petzinho, queridinho, o Mish tá aqui. Oi, Mish. Oi, Mish. Oi, Mish. Toma um carvão. Tchau. Então o meu querido pet de Enderman não vai valer na guerra, né? Nem o meu pet que eu peguei lá, que era igual o do Resende, que paralisava o time inteiro, né? Bom, é bom e é ruim, né? É bom e é ruim, mas tudo bem, tudo bem. Bom, então já testamos que a Portal Gun não tira o nosso personal safe, né? Já coloquei uma camada aqui, ó, como vocês podem ver. Então a gente tem baú infinito aqui também, né? Se quiser colocar... E é nóis, velho. Deixa eu ver que os caras, mano, me chamaram no WhatsApp. Depois eu vejo isso. Beleza, bom. Vamos aqui fazer então, galera. Mais personal safes. Eu tenho 9 ainda que sobrou de quando eu tava fazendo, né? Bom, eu tenho que completar essa parede aqui, né? Então eu vou começar por cima, eu acho. É, eu creio que sim. Calma. É, eu acho que eu vou começar por cima mesmo, galera. A construir o nosso, a nossa parede... Nossa base, mano, que vai ser, mano, vai ser muito foda do cara entrar aqui e destruir tudo, mano. Pra ele entrar aqui, ele vai ter que ser zica, tô falando sério. Pra ele entrar na minha base, ele vai ter que ser zica da balada, mano. Vai ter que ser zica da baladinha, pera aí, beleza. Bom, vamos vir por aqui, então. Aqui, beleza.
Vamos subir aqui, sobe, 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 sobe. E vamos começar a construir uma camada aqui em cima, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O duro que se eu construir um errado, já era, né, velho? Se eu construir um errado, já era, já era. Então, velho, não dá, mano. Eu tenho que construir certinho, eu tenho que ter muita calma pra construir tudo certo, que senão eu tô ferrado, né? Bom, vamos continuar aqui fazendo algumas coisas. O que eu preciso fazer aqui? Eu não lembro. Personal safe. Aqui, circuito, mano. Eu tenho que pegar bastante borracha. Nossa, bastante plate iron. Plate iron me lembra tipo da plate legs e tudo mais, tá ligado? E baú, né? Bom, só tenho 5 baús. Vamos pegar... Não, calma. Tem um machadinho lá. Aqui, tenho. Tenho. Cadê meus irons? Aqui. Deixa eu pegar um pouquinho de iron. Opa, o que é isso? Tem um circuito aqui ainda. Beleza, boa. Melhor ainda. Melhor ainda. Melhor ainda. Tomar um golinho de coca. Beleza. Bom, vamos fazer aqui então um pouco aqui, velho. Ó, boom, beleza. Fizemos 32. 32. Beleza. Bom, vamos colocar aqui... Não, não. Pera. Temos que fazer o bloco aqui. Aqui, beleza. Fizemos 4 blocos. Mano, duro que vai gastar muito os meus irons isso, velho. Meu pai amado, velho. Vai gastar muito os meus blocos isso. Mas é por uma boa causa, né, velho? É uma boa causa. Aqui, 5. Deixa eu fazer... Preciso de madeira. Madeira aqui. Tem stick, beleza. Stick aqui... Aqui, beleza. Fizemos outro machadinho aqui. Vamos completar isso daqui, ó. Beleza, beleza, beleza. Bom, galera, vamos continuar aqui, né? Bom, eu tenho que fazer mais baús, né? Mais baús e mais negócio de iron aqui. Bom, vou colocar 32, tá dando uma travadinha. Não sei porque tá dando uma travadinha chata. Beleza, nossa, tenho 51 agora. Meu Deus. Meu pai amado. Meu Deus. Nossa, olha isso, 51 faz mó pouquinho, tá ligado? Meu Deus, deixa eu olhar pro céu, que isso daqui é uma dica, galera. Olha pro céu que deslaga, mano, olha pro céu que deslaga. Tá, eu preciso de madeira. Preciso de madeirinha. Beleza, beleza. Vamos pegar aqui bastante madeira, que... Mano, a gente precisa de muita madeira, muita. Podia ter aquele mod, né, que... Tira a madeira, né? Muito, muito mais rápido, né? Bom, aqui. Aqui. Corta. Beleza, beleza. Vamos plantando, replantando também. Que eu vou precisar... Ih, olha aí. Oi, Mish. O que ela tá fazendo? Não sei. Beleza, vamos continuar aqui. Aqui, vamos pegar, mano, quase todas as árvores que tiver aqui pra gente fazer o negócio, vai. Aqui, caraca, pega muita árvore. Beleza, pegamos. O que ela vai fazer? Não sei o que ela vai fazer. Não sei, mas beleza. Vamos continuar fazendo aqui o que a gente quer fazer, né? Bom, deixa eu entrar por aqui. Beleza, bom, vamos aqui colocar... Nossa, peguei 36 madeiras, beleza, madeira pra caramba. Tudo bem que eu não vou precisar de muito nesse episódio de hoje, né, porque a gente não tem muito recurso, na verdade, né. Mas vai dar pra fazer, revestir certinho, beleza. Fizemos 7 baúzinhos aqui, então coloca aqui e coloca aqui. Foi, 11, já temos mais 11, quero fazer mais 4, vai, então tem que fazer, nossa senhora... Quanto ferro eu vou utilizar pra fazer esse negócio? Meu Deus do céu, é muito ferro que eu vou utilizar. É muito ferro que eu vou utilizar. Tenho que fazer 4 baús agora. Agora. Aí fiz mais um. Aqui, beleza, certinho. Aqui. Beleza, temos mais 15 personal safes. Bom, deixa eu colocar uma aguinha aqui pra mim subir com a água que
aqui é mais fácil. Ó, a água tira o portal, não sabia disso não. Beleza, agora vamos colocando aqui. Aqui. Mano, vai precisar de muito personal safe. Muito personal safe. Bom, tudo bem que eu vou usar só essa camada aqui, né? Até essa camada aqui, assim, vai ser de personal safe. Na verdade, essa vai ser de personal safe, né? Essa daqui vai ser de personal safe. Aqui atrás de personal safe. Ali e embaixo vai ser de personal safe. E, mano, isso daqui vai ficar impenetrável. Impenetrável. Meu Deus, os caras vão ficar forte pra guerra, hein? Meu Deus do céu. Mas bom, galera, esse daí foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham curtido aí, brother. Se você curtiu, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje eu mostrei mais dois vídeos no canal. Vai sair um vídeo 3h30 e vai sair outro vídeo às 7 horas da noite. Então fiquem super ligados aqui no canal, beleza? E é nóis, galera. Então é isso aí. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já sabem, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Aqui embaixo tem meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat, que eu tô usando pra caramba o meu Snapchat, galera. Então, mano, se você não me segue, me segue lá, que eu tô, mano, todos os dias respondendo geral. Eu acabei de babar no meu braço aqui, beleza? Então, eu tô todo dia respondendo a galera lá, conversando, trocando ideia, beleza? Então, me segue lá também, que é nóis, beleza? E é isso aí, galera. Então, não tenho muito mais coisa a dizer. Então, é nóis, galera. Então, é isso aí. Um beijo pra vocês, um abraço e fiquem ligados aí no canal, ok? Então é isso aí, um beijo, um abraço e tchau!